Já vou avisando, muita calma nessa hora. Vamos segurar aí a emoção, porque hoje nós vamos falar sobre o Bolsonaro. Muita gente quer saber como está a energia do presidente, se ele vai sofrer impeachment com essa questão da CPI que está acontecendo. Muita gente está achando que corre o risco dele ser impeachmentado. Mas, como eu sempre peço, se você está chegando agora por aqui no canal, já vai se inscrevendo. Se você está inscrito, confere a sua inscrição. Confere se o seu sininho está ativado. Se não tiver, você ativa. Coloca para receber todas as notificações, que assim que eu postar vídeo novo aqui, você recebe. Compartilhe o vídeo com seus amigos também. E eu sempre deixo as minhas redes sociais aqui, o meu Instagram e o meu WhatsApp. E um link aqui embaixo na descrição com todas as redes sociais. Então é só você clicar e você vai direto para o meu Facebook, para o meu Instagram, para o WhatsApp e para o meu site, se você quiser uma consulta particular. Então vamos começar o nosso vídeo de hoje. Então vamos ver aqui, tá? Eu já tenho o nome completo dele aqui, já embaralhei as cartas, tudo direitinho. E a gente vai tirar para ver como tá a situação dele, tá bem? Olha, me fala que provavelmente ele vai ser afetado de alguma forma, sim, com o pedido de impeachment aí. Parece que vai rolar, de fato, alguma tentativa de, como eu falo? De passar um impeachment, né? Parece sim, tá? Pelo que as cartas me dizem aqui, a energia dele agora, que ele vai ser afastado do cargo. Porém, eu vejo que há mais chances dele se afastar do cargo por motivo de saúde. Aquele motivo que eu já falei para vocês no outro vídeo. Vejo Bolsonaro com problemas sérios decorrente da facada, né, do que aconteceu com ele. E complicações em relação à saúde. Porém, eu vejo que pode acontecer sim um pedido de impeachment. Eu não vejo que, mesmo que aconteça um pedido de impeachment, eu não vejo ele saindo por isso. Não vejo ele saindo por causa do impeachment, ele sendo tirado, né, do cargo. Eu vejo que há muito mais chances dele sair, né, justamente por essa questão da saúde. Ou vai usar isso, não sei, tá? Mas pode ser aconselhado dele se afastar do cargo. Eu vejo acontecendo algumas coisas, em relação aos filhos dele que vai desestabilizar aí a família, né? O que eu vi é que mais é a Michelle sendo afetada, ela sendo envolvida em alguma questão aí, principalmente em relação aos filhos. Caramba. Que prejudique o Bolsonaro. Bolsonaro é muito, muito mais provável dele se complicar por causa da família. É o que eu vejo aqui, tá? Ele tendo complicações mais por causa da família. Alguma coisa aí, de repente, que vai acabar acontecendo com eles e pode prejudicar o Bolsonaro. Mas em relação ao impeachment mesmo, ele saindo pelo impeachment, sendo impeachmentado, não vejo grandes chances, não. Tá? Até porque muita coisa envolvida. Mesmo que esse pedido de impeachment ele passe, ele pode não ser realmente impeachmentado, tá? Ser tirado do cargo da presidência pelo impeachment. Eu vejo ele saindo sim, por problemas familiares ou pela saúde, muito mais forte pela saúde, tá bom? Agora, impeachment tem uma possibilidade muito pequena disso acontecer, tá? Eu vejo provavelmente solucionando aí essa questão. Então, espero que vocês tenham gostado, que tenham entendido. Então, vou ficando por aqui. Deixa aí seu comentário, seu like nesse vídeo e até a próxima.